A questão número 12 é uma questão sobre malha quadriculada. Olha aqui, ó. André e Bruna encontraram um jogo de tabuleiro interessante. Áreas e polígonos. O tabuleiro é formado por um quadriculado de 32 quadrados, medindo 1 centímetro quadrado cada. Então, 32 quadrados. Aqui tem 8 e aqui tem 4. 8 vezes 4, 32. E cada um tem uma área de 1 centímetro quadrado. Isso significa, claro, que se cada quadradinho desse tem uma área de 1 centímetro quadrado, isso significa que as dimensões são quais? É 1 centímetro por 1 centímetro. Então, isso é 1 centímetro, isso aqui são 4 centímetros e isso aqui são 8 centímetros, certo? André parte do ponto A e segue por linhas retas para os pontos E, F, G, H e B e volta para A. Vamos ver isso aqui, ó. A, B, C, D, E, F, G. Então, André parte do ponto A, que é esse aqui, e aí ele vai traçando linhas retas para esses pontos aqui, ó. E, F, G, H, B e aí volta para A. Com isso, ele faz aqui um polígono, né? Essa figura aqui. Então, volta para A, construindo o polígono A, E, F, G, H, B, conforme figura abaixo. A, E, F, G, H, B. Tá aqui o polígono. Certo, isso foi o André. Bruna também marca seu polígono partindo de C e seguindo pelos pontos K, J e D e volta para C. Olha aqui, ponto C. Então ela segue K, J, I, D e aí volta para C. Então outro polígono aqui. Então construindo o polígono C, K, J e D conforme a figura abaixo. E aí, essa figura quer dizer o quê? Então, os dois polígonos marcados aqui na figura, o polígono do André e o polígono da Bruna. Olha aqui, o polígono da Bruna é assim. Polígono do André é assim. Aí, eles desenharam os dois polígonos ao mesmo tempo. E aí, os dois desenhados de uma vez só, ficou essa figura aqui. Depois que cada um marca seu polígono no mesmo tabuleiro, surgem duas áreas de interseção, quer dizer, quadriláteros mais escuros, essas duas áreas aqui. Então, duas áreas de interseção, que são essas duas, que juntas medem Y centímetros quadrados. Ou seja, a soma dessas duas áreas escuras aqui é Y, tá dado em centímetros quadrados. Além disso, três áreas não fazem parte de nenhum polígono e juntas elas medem Z centímetros quadrados. Veja a figura. Então, olha só. Essas áreas aqui fazem parte dos dois polígonos. Agora, essa parte aqui que está branca, ela não faz parte de nenhum dos dois polígonos, né? E essas fazem parte dos dois polígonos. Olha o que ele pergunta. O valor de Z menos Y em centímetros quadrados é? Olha só, essa questão aqui é de malha quadriculada, só que tem um problema. A maioria das questões de malha quadriculada traz polígonos que têm seus vértices sobre o encontro de linhas da malha quadriculada. Por exemplo, esse aqui está no encontro de linhas, esse aqui também, esse também, esse também, porque aí fica fácil calcular tudo, né? Você tem as medidas todas. Por exemplo, esse triângulo aqui branco, grande, você tem aqui, você pode calcular ele como sendo dois quadrados mais meio quadrado, meio quadrado, meio quadrado e meio quadrado. Ou então você pode fazer base vezes altura dividido por 2. Agora, tem triângulos aqui com vértices que não fazem parte da malha. Por exemplo, esse vértice aqui, ó, que ele chamou aqui de R, ele não pertence à malha, ele não está
nesses pontos estratégicos aqui que facilitam o cálculo, tá vendo? Esse está fora. Tem mais algum aqui? Sim. Olha só, esse ponto Q aqui também, ele está fora da malha. Como é que você vai saber a distância dele? Não dá para saber. Esse ponto F aqui, ele está ao longo dessa linha, mas ele não está ao longo de nenhuma linha vertical. Ou seja, para calcular essas áreas aqui, você tem que usar conhecimentos de oitavo ano, nono ano. Se chama semelhança de triângulos. E isso não está na matéria do quinto e sexto ano, tá? Você tem que calcular isso aqui que ele pede sem saber isso. Então, o que que a gente quer calcular? A parte branca menos a parte escura. Vamos fazer o seguinte. Eu vou utilizar aqui uma propriedade da subtração que eu já usei no problema 10. É que quando você tem uma subtração qualquer, deixa eu ver uma subtração aqui, eu vou pegar 38 menos 13. Ó, essa subtração aqui, 38 menos 13, ela dá quanto? 25, né? Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar esse 38, vou subtrair um valor, e vou pegar esse 13 e vou subtrair o mesmo valor. Esse valor pode ser qualquer valor, eu vou escolher 7, tá? Então eu vou tirar 7 daqui, vai ficar 31, e vou tirar 7 daqui, vai dar 6. Agora eu vou fazer essa outra subtração. 31 menos 6 dá 25. Olha que interessante. O resultado da subtração, quer dizer, a diferença não se altera quando você subtrai valores iguais no minuendo e no subtraindo. E a gente vai usar essa propriedade aqui. Como assim? Olha só, o que que ele quer que você calcule? Ele quer que você calcule Z menos Y, ou seja, ele quer que você calcule quanto que é a área branca toda menos a área escura. Ele quer isso aqui, Z menos Y. Eu vou escrever a subtração desse jeito aqui. Eu tenho um Z, eu tenho um Y, aí eu faço a subtração deles, eu vou escrever essa subtração assim. Resultado. O resultado é a diferença. Eu estou fazendo isso menos isso, tá? É isso que eu quero saber. Eu não sei quanto é que vale. Eu não sei calcular essas áreas aqui. Agora, tem umas áreas aqui que são fáceis de calcular. Sabe quais? Essa área toda. E essa área toda aqui. Vou mostrar essas áreas aqui nos dois desenhos. Essa área toda. E essa área toda. Eu vou fazer essa área menos essa. E aí vai aparecer o que a gente quer. Olha só. Se você pegar essa área comum aqui, tá vendo? Essa área faz parte disso tudo aqui e faz parte disso tudo aqui. Vamos dar um nome para essa área. A gente já sabe que essas três partes brancas, elas valem Z. E essas duas partes escuras juntas, elas valem Y, que o problema falou. Essa área toda aqui, eu vou chamar de A. A de amarelo, tá? Então, nós temos três áreas envolvidas. A área Z, que é isso tudo aqui, essa parte branca. A área Y, que é essa parte escura. E essa área que eu estou chamando aqui de A. Então, tem três áreas envolvidas. O que que o A vai fazer aí no problema? É porque essa área aqui, ela vale Y mais A. Porque tem o Y, que são as duas partes escuras, que aqui não estão aparecendo. Só aparece quando a gente desenha as duas figuras juntas. Tem o Y aqui em cima e tem o A, que é a parte de baixo. Se você juntar essas duas partes, o Y e o A, você vai ficar com isso. Olha aqui, o Y somado com A vai dar isso. Que é isso aqui. E também se você pegar tudo isso aqui, o que que é tudo isso aqui? É todo mundo que está abaixo desse polígono aqui. E isso está desenhado aqui, ó. Você tem desenhado aqui embaixo essa parte branca, que é o Z
mais a parte A que está embaixo. Olha aqui, isso tudo aqui é Z mais A. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou calcular o Z mais A e o Y mais A também, que dá para calcular com facilidade essas duas coisas, e vou fazer a diferença dos dois. Quando você faz a diferença, aí você usa essa propriedade. Quando você tem uma subtração e tira um valor igual no minuendo e no subtraendo, o resultado não se altera. Então o resultado da diferença entre esses dois valores é igual ao resultado da diferença entre Z e Y, que é o que o problema pede. Então vamos lá, Z mais A, é essa parte branca toda aqui de baixo. O Z mais A é isso tudo. Isso aqui dá quanto? Tá fácil de calcular, né? Olha como é que tá fácil. Vamos ver aqui. Eu vou pegar com quadrados inteiros essa parte, essa parte, essa parte aqui também. Pronto, então a gente tem aqui um monte de quadrados inteiros e mais esse triângulo, esse triângulo, esse triângulo e esse triângulo. Quanto é que vai dar isso aqui? Quadrados inteiros, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 quadrados inteiros. E esses aqui? Esses aqui vão fazer parte desse triângulo, tá? Eu vou fazer direto aqui, base vezes altura, dividido por 2. Então, esse triângulo aqui, vamos fazer esse aqui primeiro. Ó, base e altura. Base 1 e altura 2. Então, vai ficar 1 vezes 2 sobre 2, que dá 1. E esse aqui também, ó, base 2 e altura 1. Então a área desse aqui é 2 vezes 1 sobre 2, que é 1. Esse terceiro aqui também, ó, base vezes altura sobre 2. Então 1 vezes 2 sobre 2 é 1 também. E esse outro é base 3, altura 3, dividido por 2. Quer dizer, 9 dividido por 2. Então a gente pegou esses quadrados e somou esses triangulinhos aqui. Esse, esse, esse e esse. Então esses triângulos que dá isso aqui e mais esses quadrados todos que dá 12. Quanto é que vai dar essa área? Essa área vai ser o Z mais A. Ó, aqui tem 12, 13, 14, 15. Isso aqui é 4,5. Então, 4,5 mais 15, isso dá 19,5. 19,5 é o Z mais A. Vou anotar aqui. O Z mais A dá 19,5. Então, malha quadriculada, fácil de calcular a área aqui, né? Essa parte branca. Agora tem essa outra aqui, cuja área é Y mais A. Quanto é que vai dar essa área? Ó, eu tô vendo aqui um triângulo de base 2 e altura 3. Eu tô vendo aqui esse triangulinho aqui, base 1 e altura 2. Esse outro triangulinho aqui, que dá meio, né? Meio quadrado. E agora, eu podia ter deixado ele fazendo parte desse triângulo aqui maior, né? Eu vou fazer isso aqui, eu vou deixar esse triângulo fazer parte desse triângulo maior aqui. E aqui ficou esse pequenininho. Pronto. Então, olha só, os triângulos que a gente tem aqui. Esse. A área dele é 2 vezes 3 dividido por 2. Essa areazinha aqui vai dar 3. A área dessezinho aqui, ó, é base 1, altura 2, dividido por 2. Vai dar 1. Esse todo aqui, ele tem base 4, altura 2, dividido por 2. Isso vai dar 4 vezes 2, 8. 8 dividido por 2, isso dá 4. Bom, tem ainda esse pequenininho aqui, né? Que é meio quadradinho. E esses 5 aqui de baixo, 1, 2, 3, 4, 5.
Pronto, essa área toda aqui vai ser o Y mais A. A parte toda verde aqui, né? Então, quanto dá isso? 4 mais 4, 8. Mais 0,5 dá 8,5. Mais 5 vai dar 13,5. Pronto, então o Y mais A é 13,5. Então, agora a gente já pode calcular o que o problema pede. A diferença entre Z e Y, ou seja, Z menos Y, é a mesma diferença entre Z mais A e Y mais A. E o Z mais A, a gente já sabe que é 19,5. E o Y mais A, a gente já sabe que é 13,5. Essa diferença é a mesma diferença Z menos Y que o problema pede. Quanto é que vai dar isso menos isso? Isso vai dar 6. 6,0, né? Então, 6, olha aqui. Resposta correta, letra B de Bravo.